É isso aí, galera. Você que acompanha o meu trabalho aí, Emerson Brasa na área aí, com mais um lançamento exclusivo aí, ó. Emerson Brasa, banjo caixa de 9. Beleza, esse aqui já tá elétrico, tem ativo também, tem acústico, bonitão, verde, ó. Conforme prometido, conforme pedidos aí, banjo bonitão aqui, ó. Acabamento verniz brilho aqui, ó. Pode ver, pode dar uma olhadinha. Sem nenhuma falha. Assinatura aqui, Emerson Brasa. Beleza? Produzido exclusivamente pela Marquesa aí. Beleza? É isso aí. Você pode estar comprando esse banjo aqui pela minha loja virtual emersonbrasamusic.com.br, beleza? Caixa de 9, o diferencial dele aqui é caixa de 9. E eu tenho desse banjo aqui, tem o verde, tem o laranja, tem o branco, tem o dourado e tem o cor natural, o castanho, beleza? Mas esse verde aqui é o lançamento exclusivo agora. O último lançamento foi o branco e agora esse lançamento do verde aqui, beleza? Pode comprar lá, pagar até 12 vezes no cartão. Se liga no som, acabei de afinar aqui agora aqui, ó. Som tá pesado aqui, ó. Som bem grave, legal, médio aqui, ó. Banjo bonitão, hein? Esse banjão aqui pode ser seu, hein, galera? Entre lá, dá uma força aí no site. Se você gostou do vídeo, compartilha esse vídeo, dá um joinha aí no curtir aí, compartilha, assine meu canal aí pra vocês saberem de todas as promoções aí, beleza? Só tem três peças desse banjo aqui, hein? Uma já tá vendida, esse aqui já tá vendido, esse aqui, deixa eu ver pra quem que vai aqui, o banjo verde. Tá aqui, eu vou pegar o papelzinho aqui pra você ver que não é mentira aqui. Já vou estar mandando hoje no correio aqui. Quem encomendou esse banjo aqui, a pessoa que encomendou esse banjo aqui há 30 dias atrás. Foi o grande Jurandir, aqui ó, nome dele aqui ó. Jurandir David Travessos, Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Jaraguá do Sul, Santa Catarina, esse banjo verde, bonitão, vou estar mandando a capa também, conforme combinado. Muito obrigado, Jurandir, pela compra desse banjo. Seu banjo aqui, já testei ele, tá zero bala, beleza? Vou estar mandando também de brinde pra você que comprou esse banjo aqui, o meu CDzinho aqui, ó, tem um CDzinho meu, tem a palhetinha de brinde aqui, beleza? Da emersonbrasamusic.com.br. Eu tô mandando junto aí esse CDzinho meu aí, pra dar uma força aí, valeu? Banjo bonitão, ó. Afinação voltou um pouquinho, que o banjo é zero bala, mas é isso aí. Beleza? Valeu, valeu. Se tiver alguma dúvida aí, manda e-mail para mim, emersonbrasa@gmail.com, beleza? Meu WhatsApp também é 94728-82488. Valeu, valeu.